011 aí vai iniciar patrulhamento, que a PQRV é total à disposição da rede. Consiga? QRV 04... já na rede, positivo? 043 iniciando o patrulhamento, e QT da QRV da 0, qual que é a tua? Continua sendo a mesma? Isso, 011. 011. Ilha do meio ali. Ui! Olha o policial correndo aí. É, foi o meu outro parceiro que eu dei um tapa nele sem querer. Direita. Que merda. Opa! É aqui mesmo? Aqui, atirando. Louco, mano. Olha só, atirando. Será que é só esse? Quase foi atropelado. Essa mulher ali, ó. Tá armada aí. Essa? Tá armada. Tá com granada na mão, mano. Evita a explosão. Ah, é. Olha lá, ficou no chão a granada. Tem que fazer uma varrida. Outro aqui, ó. Outra mulher. Tem outra parada ali, mas tá sem nada na mão. Olha a granadinha. Consegue. Você consegue render? Granada mesmo? É, granada. 47? Caralho. Granada mesmo? Poxa. Acabou aqui. Será que é só isso? Aparentemente, sim. Eu chamo o IML, né? Caminhão do açougue. Boa. Tá vindo aqui, ó. É doido, mano. Uns carros aí na rua agora. Pegar a viatura pra preservar o local. É doido. Ocorrência já putinei que pareceu doida. Tô louco. O bagulho resolveu mesmo, né, Tilex? Resolveu, daquele jeito. Era live mesmo, alguma coisa salva na nuvem. Era, né? Certeza. Bugzinho chato. Opa, um potencial terrorista. Opa, essa concorrência é da hora. Segundo round em 2000. Quase que a gente tem a 5 aqui, o meu parceiro fica, vai no banco de trás. Viaja, mano. Me desacostumei, mano, da pilotagem. Opa, FPS caiu lá embaixo. É, não tô entendendo muito bem essas quedas de FPS. Tráfego. No meio da rua aqui, ó. Ui! Já tô sem freio. Parou. Você viu? Ela puxando. Só pra confirmar a morte que é certa. Mas por que a minha viatura tá tombada aqui? Oxi. O carro passou ali, ó. Olha só. O que ele fez com a minha viatura? Esse pelo amor, né, mano? Eu vou ter que guinchar esse teu carro. Arrancou. Olha o que ela fez na minha viatura. Arrancou a porta ainda. Capotou ela e quebrou a porta da viatura, hein? Vou manobrar a viatura aqui. Eita, sua viatura tá leve, hein? Toma encostar, tu viu? Uhum. Já vou guinchar o carro do maluco. Infelizmente perdi meu vídeo com a Blazer 98 que eu ia postar. Puta merda. Perdi o de GTA V online que eu gravei hoje com a LSPDFR, mas não vai regravar. Será que não consegue recuperar? É, eu acho que não, mano. O Renan falou que daqui uns
30 minutos tava pronto o servidor e depois nós já entra, bem louco. E grava de novo. Beleza, aqui deu bom. Positivo, informando a rede aí que nós tá com um indivíduo armado de calibre 12. Possível roubo aqui nessa empresa aqui, ó. Bora lá verificá-la. O SJ nada ainda? Tô sim, tô esperando a pasta do GTA antigo aqui copiar. Tá esperando o quê? Nós vamos finalizar o patrulhamento e o SJ vai estar ali. Não, tô copiando. Vai devagar pra esperar o apoio chegar. Copiando aí. A pasta antiga. É aqui na frente já. Vou dar um save card antes que eu perca o carro, né? Boa ideia. É aqui, Steve. Opa, tô vendo as perninhas ali, ó. Quer ir no chill lá? Aqui na frente, a mulher. Ah, tá ali. Ah, não, pera aqui aí. Do lado, aqui, ó. Ô, louco. Parou, joga 12. E essa aqui? Não é nada. Opa. Ah, tá, você vai correr mesmo. Oi. Você vai correr mesmo, né? Pra algum lugar. Tá 12 aqui, ó. Caramba, eu achei que era uma, era outra, velho. Tá. Para aí, ô doida. Não é doida, mano. Não vou atirar não, senão vai nem abordar. Quer que eu aborde? Sai daí, que eu vou jogar uma bomba letal nela. Só um minuto. Uma bomba letal, ainda bem que você já avisou. Ih, não fez nada não. Caiu agora. É aquela que eu peguei lá, aquela. Ah, tá. Era uma só que a mulher tava. Quer que eu chame a viatura? Beleza, tá rendido aqui. Quer que eu chame a viatura? Positivo. Vai vir um Voyage. Voyage sim. Caramba, assalta a mão armada, uma ocorrência atrás da outra, que isso? Guardar o QTH pra ver. Togle Avenida, não sei onde fica isso não. Pô, é aí pra trás. Ui! Deu uma arranhada na tua viatura. Uma raladinha só, o Dory apaga. Falta uma armada? É, aqui ó. Pô, no porto aqui é cheio de QR. Então, e ainda agora é a primeira vez que eu tô vindo pra esse lado aqui, ó. Pois é. Difícil dar QR aqui nessa área aqui. Sim. Ô, não, sobe reto aí, ó. Errei o caminho. Errei aqui. Ué, peguei a vida dentro da viatura que tava aí, ó. Um saco, sai. Deus burrichó. Olha, 21 de FPS, que isso? 38 FPS, que é 42. Agora subiu, 30. E o SJ nada. Eu acho que eu tô com o V5 ativado, mano. E o SJ nada. É aqui, Steve. Esse carro aqui, mano. Sai daí. Eu nem digo nada. Ué, Steve, tá aqui, ó. É aquele carro, mano. Aquele carro fugiu. Preto? É, fugiu aquele carro lá. Ué. Aquele carro saiu com tudo quando a viatura chegou, mano. Tem que procurar. Logo que nós chegamos, a viatura saiu com tudo. Eu achei estranho aquele veículo lá. Eu também achei, mas só que tava ali o ponto vermelho. E agora, pra não achar aquele carro? Eu vou caçar ele. É um Infernus, né? É, é um Infernus. É um Infernus cinza, prata. Eu vou dar umas voltas na. Fazer um patrulhamento nos quarteirão pra ver se acha. Se achar, você me avisa. É um inferno cinza, grafite, né? Isso, meio grafite. Isso, vou dar uma olhada aqui. Achou aí? Posta aí, mano, posta aí. Opa, bug das portas aqui. Parou. Ah, correu, correu. Tô na cabeça. Consegui. Coloca a mão na cabeça. Já pode mandar o QRX, senhores.
Verificar se tem alguma passagem, alguma coisa. Positivo, vou dar uma rondada aqui. Dá uma verificada no veículo dele. Positivo. Não tem passagem nenhuma. Pô, cadê os caras? Foi abduzido, QCL. Foi abduzido? Foi. Alguém enxergou o carro dele, foi abduzido. Beleza. Eles estão online, sim. Liberar o trânsito, tá meio louco. Eu não tenho assim aqui, mano, na live. Hã? Rafael tem. O que você quer? Convidar o SJ. Opa, um veículo roubado. Veículo roubado? Isso. Bora, bora que eu quero pegar ladrão. Premiere. Só finalizar aqui com o guincho aqui. Pois. Tem que o guincho vai coisando tudo. Boa, 043 QTI. Vai subir pra rodovia, positivo? Ah não, positivo. Não, subiu rodovia não. Tá aqui ainda. Tá indo pra onde nós estava. Sério? Vamos ver. Não, virou. Tá reto, na minha frente. Acompanhamento. Ah, já visual. Aceitou esse, Jota? Positivo. Bateu no poste, mano. Tá. 30 FPS. Eita. Ah não, eu travei 30. Se passar de 30, meu GTA começa a bugar. Ui! Morreu. Bem na frente da DP, mano. Vai ficar aqui mesmo o carro. Fecha ele. Vai fechar o carro aí, mano. Vai perder o carro, isso aí. Senhor, mano. Esse é governo Bolsonaro, mano. Segundo governo Bolsonaro. Ué, cai. Ué?